E nas últimas 24 horas, o país registrou mais um óbito e 52 novos casos de Covid-19 em 904 análises processadas. O Diretor Nacional da Saúde voltou a frisar hoje que tanto as mortes como a maioria dos casos de internamento são identificados em pessoas que não receberam nenhuma dose da vacina contra a Covid-19. Jorge Noel Barreto assegura ainda que o objetivo é vacinar 70% da população adulta até finais de outubro. Apesar da vacinação em massa, o SARS-CoV-2 continua bem presente em Cabo Verde através das novas variantes e a provocar óbitos. Foram dois este fim de semana, sendo o último nas últimas 24 horas. Ao todo, revela o Diretor Nacional de Saúde, foram 7 mortes de 6 a 12 de setembro, são 9 desde o início deste mês. Tivemos um total de 7 óbitos. 5 dos quais as pessoas não estavam vacinadas, portanto, 71% dos óbitos não tinham recebido nenhuma dose de vacina da Covid-19 e os dois outros óbitos que aconteceram nesta semana passada tinham recebido apenas uma dose de vacina. Para o Diretor Nacional de Saúde, os óbitos por falta de vacinação ou imunização completa são um indicador de que as vacinas estão a surtir efeito na luta contra a Covid-19 em Cabo Verde e volta a alertar para que todos adiram à vacinação. Estes dados também são válidos nos casos de internamentos, explica Jorge Noel Barreto. Em termos de pessoas internadas nos hospitais, neste momento nós temos um total de 25. 4 estão no Hospital Agostinho Neto, sendo que 2 encontram-se numa situação mais grave. 5 estão internados no Hospital Batista de Sousa, eles têm um doente numa situação grave. No Hospital Regional de Santa Rita Vieira, em Santiago Norte, nós temos 13 pessoas internadas, com 3 numa situação mais grave. E em São Nicolau, na Ribeira Brava, nós temos também 3 pessoas internadas. Uma delas está numa situação em que precisa de um pouco mais de cuidados, mas ainda não está numa situação muito, muito grave. De qualquer forma, essas 25 pessoas que se encontram internadas dão-nos uma taxa de ocupação de 27,5%, sendo que 13 dessas pessoas têm idade igual ou superior a 60 anos e dessas pessoas que têm idade igual ou superior a 60 anos, que estão internadas nos hospitais, 10 não estão vacinadas. Os dados das últimas 24 horas da Direção Nacional de Saúde revelam também 52 casos positivos de Covid-19 e 43 suspeitos. Sobre a evolução da pandemia, nas últimas 2 semanas foram analisadas 37.538 amostras, uma média de 1.300 a 1.400 diagnósticos diários, com a taxa de positividade a aumentar agora para 7,4%, explica a Direção Nacional de Saúde. A taxa de incidência acumular a nível nacional também é alta, chega a 239 por 100 mil habitantes. No entanto, o plano de vacinação continua a funcionar bem, garante Noel Barreto. Para além de priorizar pessoas e profissões consideradas de maior risco, os jovens também não ficam de fora. 46% já estão vacinados. Noel Barreto diz que a ideia é imunizar 70% da população adulta até finais de outubro. Quanto aos adolescentes na faixa etária dos 12 a 17 anos, a Direção Nacional de Saúde aguarda a chegada de mais vacinas para beneficiar este segmento.